Embarcando na igreja de São Francisco. Sai rodeando, vai pra ali, vai por ali, sai dentro da igreja. Ele vai que nós sair assim, assim, vai sair aqui. Olha a largura. É bem estreito, é? É largo. Sim. Chama o passeio das almas. Sai rodeando todinha a igreja, por cima dessa. Olha lá o povo rodeando. Olha, tem as estações, né? É. Olha a foto, olha a foto. Não, a gente é alma. É só ele. É só ele pra sair das almas. Vamos pra cá, vem. Alma. Fica todo mundo aí para tirar. Eu tô filmando, ele tá tirando foto, eu tô filmando. Ah, tá. Ó, tá aí. Aqui nós estamos no passeio das almas. Chegamos agora. Então todos nós vamos para aqui, para passar aqui em cima. Que significa o passeio das almas. Para todas essas pessoas que vão fazer a visita aqui na Santa Igreja. Ó, vamos lá. Vamos ao passeio das almas agora. Nós estamos indo ao passeio das almas. Vamos lá.